E a pergunta que não quer calar, né? Por que essas mulheres, né, inteligentes, bonitas, bem-sucedidas, não encontram seus pares? O que tem impedido essas mulheres? Kaliel, depois eu vou falar da teoria psicanalítica, Freud explica um pouco, né? Mas primeiro eu vou te falar um pouco, que até eu trabalho com mulheres, você sabe, há muitos anos, eu tenho um grupo, né, que eu trabalho, estou indo para Chapada amanhã realizar outra imersão, Mulher Plena, trabalho exatamente com esse tema, Mulher Plena. As mulheres, elas têm uma facilidade para amadurecer mais cedo, mais rápido. E elas têm encontrado mais espaços na sociedade, elas têm encontrado mais, vamos dizer assim, autorrespeito, autovalor, que eu acho que é o mais importante. Então, essas mulheres, Kaliel, elas têm uma coisa muito interessante. Elas reconhecem o seu valor. Elas sabem quem são, reconhecem o seu valor e sabem do mundo ao redor delas. Elas não estão inconscientes, elas não estão mais, vamos dizer assim, passadas, né? Elas não perdem tempo mais com homens que não venham somar, que não venham agregar valores. Porque se elas construíram um determinado lugar, um determinado valor, elas não querem nada menor que isso. É igual ou acima. Por quê? Porque custaram muito, né, para conquistar essa independência, esse espaço no mercado, esse lugar na sociedade. Então, elas não aceitam esses joguinhos manipuladores que alguns homens ainda insistem em fazer, né? Porque elas são muito plenas, conscientes. O casamento não é a prioridade mais da vida das mulheres, dessas mulheres. Elas não foram criadas, como antigamente, para casar. O homem era o centro da vida das mulheres. Hoje, não existe mais isso. Elas estão preocupadas consigo mesma, com o seu processo evolutivo, com o seu aprendizado. Então, homem não é prioridade. Essas mulheres não são mulheres carentes, né? São mulheres plenas, inteiras, reconhecem seu valor, enfim, atuam no mercado. Então, elas não se submetem mais a determinados padrões, velhos padrões patriarcais, digo machistas, entende? Então, assim, esses homens, eles acabam ficando perdidos também, porque não sabem lidar. Quer ver um exemplo? A máxima da relação masculino e feminino é: o homem protege, o homem provê, o homem salva. As mulheres não precisam ser salvas hoje, né? Não existe mais isso, que mulher é inferior, mulher é frágil, mulher não dá conta. Não existe isso. Isso foi provado, a biologia prova que imunologicamente mulher é mais forte que o homem. O homem pode ter mais força física por causa dos ossos, do peso dos ossos, da configuração dos ossos, mas imunologicamente a mulher é muito mais resistente, né, às doenças. Elas dão conta muito mais de sobreviver, pode ver que existem mais mulheres no mundo do que homens. Então, assim, muitos mitos têm caído por terra, né? Elas não estão mais preocupadas em salvá-las. Se o cara chega para ela numa abordagem, fala: ah, deixa que eu vou te proteger, ela vai perguntar: por quê? É perigoso, né, ir para esse lugar? Não posso? Tem um certo olhar de incapacidade para essas mulheres, como se elas fossem débeis mentais, não soubessem algumas coisas, como, por exemplo, andar na ponta da rua, tem que andar dentro, na calçada. Por quê? Porque se vier um carro subir a calçada, o quê? Ela não vai saber correr? Ela não vai dar conta? Ela é tão tonta que não dá conta disso? Então, assim, subestimaram muito essa inteligência feminina. E hoje, né, as mulheres estão aí provando seu valor, inteiras, pleníssimas, e não se submetem mais a certos joguinhos, entende? Sim, sim. Escolher ficar solteira é uma escolha também legítima, não é, Rosângela? E outra coisa, a mulher que não opta em casar, isso não significa dizer que a mulher é fraca ou frágil, não, não é isso? Não, Kaliel, ao contrário. As mulheres acabam, hoje, elas estão se reunindo mais
com grupos de mulheres, viajam mais, conversam mais, estão sempre juntas, né? Tem uma certa sororidade que está sendo resgatada nesse sentido, porque elas se sentem mais fortes, encontram pessoas que pensam similarmente, entende? Então, assim, se esse homem não chega para somar, elas não vão levar à frente. Se é uma relação infrutífera, elas não vão levar à frente. O que elas fazem muitas vezes? Viu? Conversa de bastidor, viu? De consultório, né? Confessionários, né? Elas falam às vezes assim, é uma linguagem que eu estou ouvindo muito ultimamente. Olha, às vezes eu finjo demência, porque senão não dou beijo na boca, não saio com ninguém. E às vezes eu estou a fim de ficar com alguém, então eu tenho que fingir demência, eu tenho que, né, fingir que nada daquilo, né, vamos dizer assim, que, como eu posso falar? Ela finge que aquele jogo tá valendo, ela entra um pouco no jogo, mas ela não está disposta, ela sabe que é uma relação infrutífera, ela não vai investir, né, não é esse o parceiro. Então os homens têm subestimado muito as mulheres. Nesse aspecto da sua inteligência, do seu comportamento, mudou, Calhão, as coisas mudaram, né? E eu não sei se você quer fazer alguma pergunta, mas assim, o padrão está elevado, né, das mulheres. E os homens, emocionalmente falando, eles são mais, na maioria, né, eu não gosto de falar assim, são mais vulneráveis, mais dependentes, por conta da relação com o feminino ter sido com a mãe, né, a primeira relação. Então isso fica. Então os homens têm sido assim mais dependentes. Eles estão levando um tempo para entender que lugar novo é esse que nós mulheres estamos ocupando, né? E eles estão tá tendo um gap, tá tendo um hiato. Eles estão ficando um pouco para trás. Alguns não, já entenderam, estão vindo e tá indo junto, porque são parceiros. A gente tem que caminhar junto. Não existe diferença, né? Existe diferença, né, biológica, mas somos seres humanos, temos as mesmas capacidades. Claro que umas muito específicas têm a ver com o biológico, mas muito específicas. Mas na maioria das vezes não. Temos tanta inteligência, enfim, e flexibilidade de lidar com as coisas, com problemas, desafios, e todo o resto aí que a gente conhece, né? Rosângela, talvez você já tenha respondido, mas talvez mereça uma colocação a mais. Mandaram aqui uma mensagem aqui no meu WhatsApp, perguntando o seguinte: mas afinal, por que é que os homens têm tanto medo das mulheres independentes? Tem, É medo de olha. perder espaço, de se sentir menor do que a mulher, porque na cabeça de alguns homens, eles acham que tem que estar, que é sempre o superior, ele tem que estar sempre na frente. É isso também, Rosângela? É isso, Caliel. É exatamente isso. Você perguntou e respondeu. E tem a ver com o que eu falei no início da nossa conversa. O que acontece? Como as mulheres conquistaram o seu valor, o seu espaço, e na antiga, vamos dizer assim, cultura social, era o que? O homem era o provedor, o cuidador, né? O que, enfim, trazia esse cuidado, esse zelo. A mulher era muito frágil, precisava ser salva, a palavra era essa. Então, agora eles estão meio que sem papel. Como é que eu vou salvar as mulheres? Como é que eu vou ser o provedor? Elas não precisam. As mulheres são independentes, ganham seu próprio dinheiro, têm o seu valor. Então, eles não sabem lidar com essa independência dessas mulheres. Porque o papel deles na sociedade sempre foi o de salvar, o de prover, o de ser o macho alfa, o que sabe tudo, o que faz tudo. E essa mulher era uma pobre coitada, infeliz, indefesa, incapaz. Infeliz não, incapaz. Então, assim, tá sem lugar esse homem do patriarcado, ele tá sem lugar quando encontra essa mulher forte, independente. Então, eles têm medo, eles recuam, porque não sabem lidar ainda, estão aprendendo. Eu acho que é um processo. E nós estamos aqui abertas para ajudar, né? Não significa que a gente não quer se relacionar, é porque a gente não se submete mais. O homem não é mais prioridade na vida das mulheres modernas, entende? Essa palavra foi forte. Os homens não são mais prioridade na vida das mulheres modernas. Fortíssima Pois essa é. palavra. Mas Não é? exatamente. Então, dá para Oh, com certeza. Atenção, homens, está na hora de rever seus conceitos. Vamos sair da era da caverna. Vamos sair da era da caverna e vir aqui para viver a era moderna.
Rosângela, você falou, tudo isso que você falou, explanou, e aqui eu fiquei pensando e refletindo o quanto a sociedade está passando por uma mudança, e essa mudança está passando justamente pela mudança do comportamento da própria mulher. Não estou descartando o papel do homem na sociedade, mas eu vejo esse movimento, essa roda que está girando numa mudança sistemática, partindo primordialmente também de uma mudança do comportamento da mulher. Aquela mulher que está saindo do esconderijo, que está com medo, que acha que é sexo frágil, não, a mulher hoje está tomando a iniciativa. Né? Existem tantos exemplos de mulheres hoje que são vistas pela imprensa, na política, na música, na arte, se expressando de forma independente, conseguindo ganhar o seu dinheiro, conseguindo ter sucesso, fama, né? Sem precisar de uma escora de um homem lá para sustentá-la. Eu acho isso formidável. Né? Eu aproveito, disso que eu falei, se quiser falar mais alguma coisa, fica à vontade, Rosângela. E também gostaria que você citasse, se vier agora à sua mente, exemplos de mulheres que têm esse arquétipo da mulher independente. Olha, eu vou lá na história, né? Porque a gente hoje carece muito de mitos modernos, né? Então a gente tem que recorrer aos mitos antigos. Mas eu já até falei delas aqui, eu acho até que a gente pode trazer esse arquétipo futuramente, né? Que é de Nefertiti, de Cleópatra, que eram mulheres que não dependiam desses homens. Eram mulheres plenas, inteligentes, né? Arquitetavam planos mirabolantes, né? Enfim, então, são mulheres que é muito antigo isso, né? Que estão aí, são arquétipos poderosíssimos e que a gente precisa, como mulher, aprender a constelar isso. Sair desse lugar, como você disse, da época das cavernas, que as mulheres ficavam reclusas, com pouca voz. Hoje nós ganhamos voz. A principal conquista feminina é a nossa voz. A gente hoje consegue alguns espaços, claro que temos muito a conquistar, onde podemos colocar a nossa voz. Como você disse, na música, né? Na arte de forma geral, na política, nas grandes empresas, nas faculdades, enfim, todos os lugares, nos magistérios. Então, a gente está ocupando esse lugar. E é importante, Kaliel, porque isso, eu sempre falo aqui, desde o primeiro programa, né? Que isso traz equilíbrio para a humanidade, porque a gente vive hoje uma polarização, um excesso distorcido da energia masculina na sociedade e um recalcamento da energia feminina. Então, a gente precisa viver o que a gente chama na psicologia junguiana, o nome é difícil, mas é fácil de entender, da enantiodromia, que é exatamente o que? A inversão desses polos, mas trazendo para o centro, ou seja, permitir que aquilo, o conteúdo recalcado, o conteúdo reprimido, ele emerja à superfície e traga o que a gente chama, né, dessa equivalência, que a gente chama de alteridade, ou seja, não é o masculino ou o feminino, mas o masculino e o feminino. É como se fosse a figura no self, na nossa psique, do rei e a rainha. Quando o rei e a rainha estão ali em alinhamento, o que que acontece? O reino prospera, o reino floresce, existe uma harmonia. É isso que a gente está querendo trazer. O pleito hoje é esse. Não é só para as mulheres, é para toda a humanidade resgatar a energia feminina. Ou seja, é para trazer exatamente um equilíbrio perdido. Então, todo mundo ganha com isso, entende, Kaliel? A humanidade ganha. Sem sombra de dúvida. Rosângela, obrigado pela sua participação. Algo mais que você queira acrescentar? Inclusive, fique à vontade para divulgar suas redes sociais, telefone. E é isso aí. Tá, eu vou falar aqui. Eu estou indo para Chapada amanhã fazer uma imersão com esse nome, Mulher Plena, porque eu acredito nisso, eu acho que as mulheres precisam reconhecer cada vez mais esse valor e cuidar cada vez mais das suas feridas, entender que elas têm voz, que têm espaço e por aí vai. Ano que vem eu vou abrir um grupo, né, físico, presencial, chamado Mulher Plena, e vou também abrir um grupo online com outro tema, depois eu conto a novidade, mas se quiserem conhecer mais do meu trabalho, né? Eu tô no Instagram, no @c.ateliêdecura. Meu telefone é 61 98162 8454.